Muito bom dia! Seja bem-vindo a mais um vídeo do Perna, diretamente daqui de Cuiabá, capital do Mato Grosso. Dá uma passada lá no Welles, nosso mecânico lá da Mil Giro. Sabadão, 11h30 da manhã, eu te dando bom dia. Eita! Serviço de casa. Pegando a Miguel Sutil aqui. E eu acho que eu vou encontrar outra monstra lá, hein? A do Cadu. E aí, pessoal, vocês viram o canal do Cadu? Eu coloquei naquele vídeo lá da gente viajando. Aquele radar chato. Cadê a marcação na pista? Já foi. Pensei, pronto, acertei a lateral da S10 ali. Totalmente sem reação. Aqui não pode virar para a esquerda. E o que, que a gente faz? Tem a opção de entrar no posto de gasolina na outra quadra. Entrar ali na outra quadra. O posto tá cheio. Entrar aqui, ó. Então, como eu tava falando, vocês viram lá o canal do Cadu? O cara é piloto de carrinho de controle remoto profissional. Não é carrinho a pilha não, carrinho a gasolina, metanol. É, dá uma conferida aí, eu vou deixar de novo aqui na descrição do vídeo o canal dele. E aí, se procurar por Turcatel com L no final, vocês acham já o canal. Pra quem tá na TV aí, não consegue ver a descrição do vídeo, quem tá no PlayStation, mas vou colocar aí pra vocês. Esse viado do Cadu, ele tem uma GoPro e não tá filmando. Falei pra ele, deixa no capacete, só grava. Uma hora você começa a falar e desenvolve. Bateu uma MT-09 aqui de motovlogger também aqui em Cuiabá. E aí, chegando aqui no L, chegando. Olha o fusquete, rapaz. Cor da 09. Então é isso, pessoal. Tô chegando ali no L,
Não se esqueça de se inscrever aí no canal, viu? Eu acho que é o Julião que tá passando ali, rapaz. Derruba! O cara vendo que tá pra outro, tá pra mesmo, tá bem, tá barba, olha lá. O tamanho da barba. Tá tampando a boca tudinho. É meu filtro, filtro de ar. E aí, mano, beleza? E aí? O que você faz ali com isso?